Tudo que a boiadeira encostar, eu vou dar pra ela. Primeira coisa que ela fez foi encostar no carrinho. Fiquei pensando se eu ia ter que comprar o carrinho. Então fui perguntar pro cara do mercado e ele falou que não podia. Então voltamos ao mercado e a primeira coisa que a Giovana fez foi furar o fardo de água e eu tive que levar esse fardo inteiro de água. Agora eu vou morrer tentando beber água. Aqui ela já se aproveitou da situação e foi pegando logo dois fardos de Coca-Cola com café. Uma coisa engraçada é que ela não gosta nem de café nem de Coca-Cola, mas os dois juntos ela gosta. Porque seus ela bateu num saco de farinha de trigo. Mas como tem que cumprir minha palavra de tudo que ela encostar a levar, fazer o quê? E tava pesado pra caramba. Aí eu parei pra pensar, decidi não levar não, porque ela não sabe fazer nem arroz, imagina bolo. E ainda fiquei tudo sujo tentar levar o saco. Vixe, lá ele. A vovó da roça também tava com a gente. Eu queria muito experimentar esse sorvete de Fini, então fiz a Giovana relar nele pra eu comprar pra mim, lógico, não sou bobo. Aqui ela ficou na dúvida de qual dos dois ela levava e como ela relou nos dois, eu tive que comprar os dois. Enfim, tomara que esse vídeo dê um minuto. Por que você tá na parte de arroz? Você nem faz arroz. Olha a tapa, o cara olhou pra mim. Já deu pra ver que ela não bate muito bem da cabeça, né? Enfim, tive que levar o arroz.